para encher a sua semana de muita gargalhada, é claro que eu vou bater um papinho com esse rapaz que está movimentando a nossa cidade, por que não o nosso estado, né, André? Me conta uma coisa, primeiro que a primeira vez que nós conversamos, você estava iniciando a sua trajetória aqui no Acre, que tem sido tão bonita, parabéns, é sempre bom quando alguém se aventura por aqui e se apaixona e vai ficando, viu? Primeiro eu quero agradecer a Geração Gazeta, agradecer a Gazeta e sobretudo, Sofia, porque você me chamou de um rapaz, né, o senhor que já passa de meio século, ser chamado de rapaz. Jovem rapaz. Alma jovem. Já mexe com a vaidade da pessoa. Obrigado, é verdade. Chegamos aqui dia 6 de setembro. Fizemos uma apresentação linda na cidade. Tivemos uma casa expressiva. Depois fomos para a estrada. Fomos a Cruzeiro do Sul e a Tarauacá. Voltamos e entendemos que seria muito interessante fazer uma temporada com a sexo, etc. e tal. E graças a Deus tivemos já em torno de quase um pouquinho mais de 3 mil pessoas assistindo a sexo, etc. e tal. Fizemos uma temporada de um mês na FAAL, depois tivemos uma pequena temporada no Teatrão e fizemos sábado passado, que foi muito legal, a sexo, etc. e tal no Teatro do Sesc, que foi um sucesso. E agora tivemos também o workshop, que foi muito legal. E eu digo que o workshop, inclusive, as pessoas perguntam, é workshop de teatro? Mas o workshop, ele não é só para quem quer ser ator. O workshop de teatro, aulas de teatro, é para a vida, né? É para o melhor convívio social, para aquelas pessoas que têm vergonha de falar em público, para o melhor convívio na família, para o melhor convívio social. Então, uma aula de teatro, ela serve para inúmeras coisas. E também para quem quer começar a iniciar a carreira de ator. A ideia do workshop, acho genial, porque realmente as pessoas não têm esse acesso, né? Assim, mesmo quem mora aqui tem o sonho. Isso. Eu sei que vocês têm feito um trabalho primoroso, fizeram com o workshop, inclusive vão ficar com materiais, tô certa? Para de certíssimo. Repente apresentar para produtores nacionais. É, a nossa intenção, a gente nunca quer prometer aquilo que é impossível, né? Porque a gente não tem a característica de fazer um curso caça-níquel para poder chegar a criar possibilidades que não existam. Sim. Então a gente fizemos o workshop. Selecionamos algumas pessoas para levar o material, inclusive para a Rede Record, para os produtores da Rede Record, para levar para as emissoras, para poder saber as possibilidades, não é? E selecionamos pessoas, atores da cidade, para poder montar um espetáculo antes da companhia R9 voltar para São Paulo. Então, nosso objetivo é fazer um grande musical. Já estamos mandando toda a produção vir de São Paulo para o Acre, para aqui usarmos os atores da cidade, inclusive os atores que fizeram o workshop, para poder montar esse espetáculo. Toda a produção é uma produção nacional de São Paulo, que estamos trazendo para o Acre e aproveitar o material humano da cidade. Que maravilha, isso é bacana, porque inclusive as pessoas podem ficar na dúvida, né? Nossa, mas é uma cidade que, apesar de ser capital, ainda tem coisas, costumes, né? De uma cidade um pouco pequena. Mas olha, genial, parabéns, André. Sempre que a gente se encontra, são poucos encontros, porque você está sempre fazendo teatro, que e eu acho uma delícia. Você também é uma outra. Estou na plateia, é verdade. No Gargalhadas, quero estar na plateia novamente para te prestigiar, porque eu sei que vale a pena de verdade. E acho que o humor liberta e boas energias a gente está precisando demais. Então, gente, você que está assistindo Geração Gazeta, presta atenção, é quinta-feira agora dessa semana, dia 19 de novembro, R$15 através do Acre Solidário, mais do que precinho, amigo. Não tem aquele negócio de ai, teatro custa caro, ai, cultura custa caro. Cabe no bolso de todo mundo. E você que me assistiu na sexo, etc e tal, e que quer assistir Gargalhadas, dia 19, vou deixar um telefone para você mandar o seu nome para a lista amiga para o Acre Solidário. O telefone é 68, porque o código é daqui da cidade, Rio Branco, é 9998-5161. 9998-516. Você vai ver aqui embaixo. Isso, tá aparecendo aqui no vídeo, assim como o contato do André Rangel, genial também, engraçadíssimo, como sempre. Muito obrigada, obrigado. Até a próxima oportunidade. Eu quero agradecer a você, muito obrigado, grato, Sofia, que Deus lhe multiplique as possibilidades boas que você tem aqui nessa existência. Agradecer a TV Gazeta, imensamente agradecer a Amazônia Palace. Você deu inclusive o lugar da nossa entrevista. Muito obrigada, equipe. Recepção maravilhosa, uma equipe que trabalha aqui que me recebe muito bem.
Muito obrigado a toda a direção da Amazônia Palace, porque a Amazônia Palace agora é a extensão da minha casa, né? É verdade, mas é que a gente se sente também. Em casa. Venha. Uma delícia mesmo, já vou ficando por aqui. Agora, e para os apoiadores, as empresas ou para quem quiser fazer o apoio, também é no mesmo telefone? Isso, 9998-5161. Para todas as finalidades, né, de trabalho, e para você mandar o seu nome para a lista amiga do Acre Solidário. É fácil, você vai passar ali, o nome já diz, gargalhadas. Vai, né? Passar o tempão gargalhando. Eu garanto uma hora e meia de muitas gargalhadas. E um final de semana maravilhoso, depois de toda essa emoção que você vai viver lá na peça. Um beijo, até a próxima. Um beijo. Bom, a gente aqui está sempre procurando técnicas novas para lapidar a beleza. E hoje a gente vai falar sobre uma verdadeira febre entre as meninas, principalmente, que é a micropigmentação de sobrancelhas. Mas por que esses nomes tão difíceis? Por que não falar sobre sobrancelha? Micropigmentação. Micropigmentação. Olha só que fácil. Mas é difícil, cara. Vamos chamar a matéria? Complica, vamos lá então. Vamos. Bom, então. Bia Yash vai conversar com a gente. A sobrancelha pode ser o melhor ou o pior detalhe do seu rosto. Muito cuidado, viu? Nós estamos aqui na Clínica Revitale para falar sobre uma verdadeira febre entre as meninas, que é a micropigmentação de sobrancelhas. E aí, para tirar todas as dúvidas, eu estou aqui com Bia Yash, que é designer de sobrancelha, que tem sido super requisitada nos últimos dias, porque todo mundo quer aposentar a maquiagem e ficar com a sobrancelha mais bonita. Aliás, uma sobrancelha nova é vida nova, não é, Bia? Tudo bem? Tudo bom, boa noite, telespectadores. Olha, eu tô adorando, né? É um ramo novo pra mim. Sim. E é assim, tá sendo super legal. Muitas coisas boas e as pessoas têm procurado mesmo, tá assim, bem na moda. Muito legal. Agora sim, existem várias técnicas, né? Quando a gente faz, as pessoas perguntam, é rena, não é rena, quanto tempo dura, se dói, se não dói, quais são os cuidados, enfim. Vamos tirar essas dúvidas, começando sobre os tipos de técnica. Aqui na clínica você faz três tipos de técnica diferentes, né? Isso, eu trabalho com a micropigmentação esfumada, tá? A fio e a atual, que é a nova, que é a febre, que todo mundo quer, que é a ultra mega natural. É a microblend, que é pigmento. E as pessoas perguntam até se é colado pelo, mas não é. É desenho mesmo. A gente desenha os o pelinho de acordo com o pelo da pessoa e fica super natural. Verdade. Agora os efeitos, assim, né? Que cada técnica deixa na sobrancelha, varia muito, assim, é muito pessoal o gosto, né? A esfumada, por exemplo, explica pra gente. Então, a esfumada, ela normalmente é requisitada para as pessoas que gostam do efeito de rena. Uhum. Que é aquele negócio, né? Que acha que é rena, uhum, mas não é. Então a pessoa fica com a sobrancelha toda arrumada o tempo inteiro, como se fosse uma rena. Certo? Essa é a micropigmentação esfumada. Certo. Existe também a 3D, que é a fio a fio. Isso, a fio também ela já deixa... não chega a ser o fio exatamente como é o da pessoa, né? Uma técnica que ela é feita com dermógrafo também, igual a esfumada. E daí a gente desenha os fios, né? Um do ladinho do outro, com dermógrafo, né? Com agulhinha. E vai fazendo o preenchimento da sobrancelha. E dá um design. Às vezes a pessoa não tem um design, a gente consegue dar um design bem legal. Entendi. A gente já evolui aí para uma segunda técnica que confere um pouco mais de naturalidade. Agora, essa última, que é a febre, que é a que eu fiz e que eu aprovei demais, que é a microblending 4D, super natural. Explica pra gente. Super natural. Ela é maravilhosa. Até eu quero fazer. Então, ela é assim. É um outro aparelho, já, é manual, é com tebore e é uma laminazinha. Uma laminazinha com 14 agulhinhas. Então ela dói menos, a gente usa anestésico. Deixa ela... Maior dúvida, né? Eu tenho um problema sério com dor. Então eu acho que ninguém tem que sentir dor. E daí eu fico procurando, manipulo anestésico para poder dar um efeito legal, segurar mais tempo a anestesia, né? É um anestésico tópico, a gente passa antes de começar o procedimento, deixa lá meia horinha descansando mais ou menos. Quando a pele tá, que eu percebo que tá bem anestesiada, a gente começa o procedimento. A microblend é muito legal porque a pessoa sente muito menos dor. Entendi.
certo? E a gente vai desenhando com téboras, laminazinha. E daí eu consigo fazer o desenho exatamente como é o desenho do pelo da pessoa realmente. E a gente mantém o formato da sobrancelha, bem natural, só que preenchendo os lugares para dar o design. Por exemplo, ela não tem um cabelinho na ponta, coloca. Não tem na asinha, coloca. Não tem no ponto alto, coloca. E assim, bem natural mesmo. Certo, então assim, existe também a possibilidade, né, que muita gente tem medo, como é um procedimento assim, que ele dura bastante tempo, muita gente tem receio de não gostar de repente do resultado, mas aí existe um trabalho também de despigmentação, né, que além do retorno para corrigir as imperfeições, é uma possibilidade que a gente tem de simplesmente tirar e ficar tranquilo com a sobrancelha normal como era antes. É verdade. Depois do anestésico, né, a maior dúvida é o medo que a pessoa tem de fazer e não gostar. Aí eu quero deixar claro para as clientes todas, as possíveis também, que é um procedimento totalmente reversível. A gente faz o pigmento na camada superficial da pele, então isso dá a possibilidade de retirar também. Tem micropigmentadoras que têm o curso de despigmentação, então tem mais facilidade. Eu tenho, então eu consigo despigmentar até na hora. Mas enfim, Bia, quem quiser vir fazer uma avaliação para ver como é que fica, existem perfis na internet que a pessoa de repente pode dar uma conferida nas fotos, ver antes e depois? Existe, a gente tem o perfil no Instagram, né, da Clínica Revital, e o meu, que é Beatriz Ayashi, né? Bia Ayashi. Daí vocês podem acessar o Facebook também, Revitale e Bia Ayashi. Vocês podem acessar lá, tem todas as fotos das clientes, tudo direitinho. Em algumas eu até explico o procedimento, os cuidados. Muito bem. Fique atento, então. Liga para o telefone da clínica, qual é? 3224-389. E pode marcar sua avaliação. A gente está atendendo de uma boa, agora meio mais ou menos, que eu tô meio assim me recuperando da coluna, mas a gente consegue encaixar tudo, deixar direito. Todo mundo mais bonito aí, né, Bia? É. Todas as telespectadoras do Geração Gazeta merecem uma sobrancelha super bem delineada, até porque não basta ter a técnica, é preciso ter o talento e a sensibilidade de respeitar a harmonia do seu rosto, e isso a Bia Ayashi tem, eu garanto, viu? Obrigada, viu, Bia? Obrigada a vocês, obrigada, gente, boa noite. O programa tá muito bacana e ainda não acabou, não. Daqui a pouquinho tem mais geração pra você. Música.